Agora é a hora dele. Ney Lopes chegando no pedaço. Poder da superação, né? Poder da superação. O engajamento voluntário, eu acho isso fantástico. Porque quando alguém tem uma dificuldade, tem um problema, esse alguém vai atrás, busca. Mas quando a pessoa está de bem, não tem absolutamente nenhuma dificuldade e se doa para participar disso, isso tem um valor. Tem muita coisa, Cristina, né, a respeito desse tema, né, de superação, de voluntariado, né? Isso é muito... Existe tanto amor, né? E às vezes a gente até dá valor para circunstâncias que são justamente o oposto do ódio de alguma coisa, que nada, vamos viver o amor. Ney, contigo. Hoje é o dia do amor. Hoje é o dia de... Quarta-feira, 12 de junho. Essa sim podemos chamar de uma quarta-feira especial. Afinal, é uma data das mais esperadas do ano, em celebração ao Dia dos Namorados, enamorados e eternos namorados. E não são só os namorados que festejam, mas também os donos de floricultura, perfumarias, restaurantes de todos os gostos e bolsos, rodízios de pizza, de carnes, de sushis e até x-salada. E como sobremesa, os motéis, que também lotam nesta quarta-feira. Realmente, é uma data que inventaram para movimentar a economia. E o tempo e a temperatura, convenhamos, está propícia para uma noite das mais românticas. Hoje também é dia dos restaurantes enfeitarem seus estabelecimentos com balões, velas e músicas românticas ao vivo para receber os eternos apaixonados namorados. Só o restaurante Nova Veneza estava com fila de espera, mesmo iniciando o atendimento hoje a partir das 19 horas. Imagina o resto em Nova Veneza e aqui em Criciúma, em toda a região. E a celebração do Dia dos Namorados já iniciou no último sábado com a Corrida dos Namorados, que rolou pelas ruas da charmosa e romântica Nova Veneza, com saída e chegada da Ponte dos Namorados. O evento reuniu centenas de casais numa promoção que levou a assinatura do grupo La Moda, a grife que inspira. Prefeito de Criciúma, Cláudio Solvaro, vai festejar o Dia dos Namorados, levando a primeira-dama na próxima semana para curtir 10 dias na Croácia. Vai conciliar trabalho com alguns momentos românticos ao lado da mulher e de assessores. De acordo com a assessoria, a passagem e a estadia da primeira-dama, num dos países mais bonitos da Europa Oriental, serão por conta dela. Outro grupo de casais de Criciúma celebra o Dia dos Namorados nesta quarta-feira em alto estilo, numa viagem romântica em meio aos vinhedos de Mendoza, na Argentina. Foi a turma ciceroneada pelo novo queridinho das altas rodas, o Douglas Daló. Mas nem todos vão celebrar o Dia dos Namorados acompanhados com suas caras metades. É o caso de um grupo de locomotivas da cidade, como a Alba Naspolini, a médica Angela Lapoli, a Ieda Macari, a Adriana de Oliveira, a Elaine Gomes, que curtem a beleza da Grécia e suas ilhas exóticas, ciceroneadas pela querida Ana Firmo. E eu não poderia encerrar meu quadro desta quarta-feira especial e romântica com esta canção que virou um verdadeiro hino aos apaixonados do filme. Curta. If I should stay, I would only be in your way, so I'll go, but I know I'll think of you every step of the way. And I will always love you.
that is all I'm taking with me. So goodbye, please don't cry. We both know I'm not what you need. And I will always love you. O guarda-costas são belas, são tantas, cada um tem a sua história, né? Cada um dos namorados aí que assiste o Balanço Geral, cada um tem, alguns tem uma trilha sonora. Para uns eu vou dedicar essa música. Essa música aqui, tá bom então, valeu Ney. João, um abraço. Bom dia dos namorados, feliz dia dos namorados para você, a gente segue.